Olá pessoal, hoje o Diário Noroeste recebe integrantes do grupo Gralha Azul, que vieram conversar conosco sobre o lançamento do documentário que vai contar a história da banda. O filme lança nesta terça-feira e nós vamos bater um papo sobre como foi produzir este documentário, revivendo memórias dessa banda que se tornou uma das mais importantes da história de Paranavaí. Subindo a serra, vindo de Paranaguá, numa lombia nuvens eu pude tocar. Em Curitiba, entre as flores, eu carreguei imaginar como é lindo esse meu Paraná. É um produto que está sendo feito com muita seriedade e muita lealdade, que conta a história de uma trajetória de um grupo que sobreviveu a muitas situações aí, né? E esse grupo, chegando quase aos seus 50 anos, por uma questão mais de idealismo do que propriamente uma outra coisa, questão financeira, qualquer coisa. Nós, então, optamos em fazer uma cultura verdadeira radicada em Paranavaí. Vivia na roça, querendo vir pra cidade. Meu pai me dizia, você vai sentir saudade. Agora que eu vejo que a coisa aqui tá feia, não acho nem um jeitinho pra fazer meu pé de meia. Agora que eu vejo que a coisa aqui tá feia, não acho nem um jeitinho pra fazer meu pé de meia. Você tá perguntando, e nós não assistimos ao documentário ainda. Então, nós tivemos contato com o material, eu e o Torrente, os outros integrantes do grupo. Para nós vai ser surpresa, né? O que mais choca a gente são as perdas, né? O que mais marca a gente, as perdas de pessoas maravilhosas, irmãos, verdadeiros irmãos que estiveram com a gente nessa trajetória e que nos deixaram. Fazer um documentário, um filme documentário sobre a história do Grupo Gralha Azul partiu da Ariane. A Ariane teve essa ideia, porque a gente aguardava um edital. É a Lei Paulo Gustavo, né, do Ministério da Cultura e gerenciada aqui pela Prefeitura de Paranavaí. E deu certo, né? Deu certo, o projeto foi aprovado. Eu já tinha conversado com o Mauri, sabendo da expertise toda dele também, por ser um grande fã do Grupo Gralha Azul, por ter trabalhado com o meu pai, né, o Paulinho, muito tempo também, e acompanhado muita coisa que o Gralha Azul viveu também. Teve viagens para Curitiba, que nós viajamos lá para entrevistar antigos membros e parceiros musicais. Entrevistamos aqui também, nós temos inclusive o depoimento de Rafael Greca, o prefeito de Curitiba, da Uyara Torrente, que é filha do Dorival, cuja raiz, né, hoje ela lidera hoje a banda mais bonita da cidade, né, que destaca em todo o Brasil. Mais materiais também, né, que nós utilizamos. Isso, tá. Muitas reportagens a gente tinha, né, reportagens lá desde o início mesmo, em 1977, quando o grupo efetivamente se apresentou pela primeira vez. É, mas isso é importante a gente destacar que é uma forma também, né, de homenagear não só os que foram, como os que estão aí, né? Dorival e Juca, firme e forte aí, empenhados em não deixar o grupo acabar, isso é maravilhoso. Nós queremos fazer um convite para que vocês estejam conosco nesse relevante acontecimento que vai ser o lançamento, né? No dia 23, às 20 horas. Lá na Unespar Antiga Fafipa, às 20 horas, entrada franca, e antes da exibição do filme de 30 minutos, haverá uma apresentação do Gralha Azul ao vivo. É também no dia 26, que será na próxima sexta-feira, na Casa da Cultura, no mesmo horário, às 20 horas, então haverá a exibição do documentário sobre a trajetória do Gralha Azul. E nós do Gralha Azul, eu e Torrente e os outros integrantes, faremos um pocket show com apresentação de algumas músicas que foram destacadas nessa trajetória toda. Isso antes da exibição do filme. Olha a água da mina que corre na bigorra, o cheiro gostoso da mexerica. Olha a água da mina que corre na bigorra, o cheiro gostoso da mexerica. O meu pé de flor. Olha a água da vida que corre na vitória.
Cheiro gostoso da mexerica! Viva a mexerica!